Eu às vezes vou por aí. Olha aqui. Isto é às vezes os caminhos que eu apanho de terra por aí acima. Agora não, deve estar cheio de lama. Não, não vejo que pneu que tem, não tem hipótese. Mas e depois está ali à frente. Mas aqui dá para ir até ali à frente, depois vimos para trás.